Olha, nessa época do ano é muito bom, dezembro, que você reencontra tantos amigos numa época de festas. E hoje, reencontrar você, Val, sempre tem uma novidade, né? Ah, com certeza, Marcelo. Hoje é uma alegria estar recebendo os amigos aqui no Quark Shop em Barigui. Mais uma loja da Adega Brasil, Marcelo. É a sétima loja do grupo. E inaugurando, graças a Deus, num shopping de bastante movimento, numa época bastante interessante, que é o nosso segmento, né? Champanhe, vender champanhe, uísque, vodka, celebração. Isso é verdade, porque o presente de Ano Novo, o presente de Natal, não precisa ser aquele presente tradicional. Você pode trazer e brindar em família, ou seja, é muito legal essa nova possibilidade que tem agora no Parque Shopping Barigui, né? Claro, o pessoal tem um acesso a bons preços, bons produtos, uma variedade muito grande de cestas natalinas. O nosso catálogo de Natal está bastante completo esse ano, Marcelo. São 38 modelos de cestas, variando de R$50 a R$4.000. Então, uma gama de cestas bem elaboradas e mais 400 itens, entre espumantes, vinhos, vodkas, para fazer a alegria do pessoal todo aí. Olha, o que é legal de ver o detalhe que o Valdomiro, que a Adega Brasil traz nas cestas, é uma cesta normal? Não é. É uma cesta temática que tem cada nome de um país que foi, ou seja, é um charme à parte isso daí, né? Pois é, esse ano nós buscamos, a gente está sempre buscando novidade, né, Marcelo? Esse ano buscamos 5 cestas com temáticas, né? Roma, Itália, enfim, são cestas que levam uma embalagem diferenciada e dentro produtos relacionados a esse tema. Então ficou bem interessante mesmo. E o melhor é tudo, como você falou, a condição, o preço, porque a Adega Brasil sempre compra em grandes quantidades. Eu acho que é um dos maiores compradores do Brasil e com certeza esse é uma das qualidades que você repassa essa tua negociação com o consumidor final, né? Ah, sem dúvida. Hoje nós conseguimos fazer um mix entre a distribuidora, que é nosso atacado na BR-116, onde a gente tem uma boa equipe de vendas, atendendo bares, lanchonetes, restaurantes. Então a gente tem um poder de compra muito grande ali e a gente acaba repassando, Marcelo, para as lojas, né? Hoje você conhece as nossas unidades, temos loja no mercado municipal dentro e fora. Fora do Mercadão fizemos um autosserviço. Onde... O famoso atacarejo? O atacarejo, onde o cliente, dentro do mercado às vezes você não tem tanto espaço físico, fora sim. Então montamos uma loja com um espaço bacana, onde o cliente pode comprar de caixa fechada, um estacionamento amplo. Bem bacana aquela loja. E aí temos a nossa antiga loja do champanhar tradicional. Então são no Batel temos lá o Empório. Então são várias lojas. No Miller também temos uma unidade. Então devagarzinho estamos dando cada vez mais opções para o nosso consumidor. E o shopping, Marcelo, aqui concluindo. Shopping Barigui. O shopping, né, eu estava até conversando com o Alexandre. O shopping hoje ele traz assim, uma facilidade de estacionamento, segurança e flexibilidade de horário, né? Porque o pessoal em dezembro atende até 11 horas, meia-noite. Então a Adega Brasil vai estar até esse horário atendendo o pessoal aí. Bacana. E a loja está muito charmosa e, como todas as Adega Brasil, uma variedade enorme de produtos. Ah, que bom que você gostou, Marcelo. A loja realmente ficou bastante aconchegante, uma loja prática, com um mix muito bom. Todo o nosso catálogo de produtos está aqui exposto. E fora o catálogo são mais 400 itens, então é uma loja com 800 itens aí, dos mais diversos, com qualidade, que você conhece a nossa qualidade de produto. Então está bem bacana mesmo aqui no shopping. Oh, parabéns. Valeu, Marcelão. Vamos aproveitar que é bom encontrar grandes amigos, grandes parceiros aqui, nesses eventos que você faz. Isso aí, muito obrigado pela parceria o ano todo, hein, Marcelo? Tamo aí em 2014, valeu. E olha, continuamos aqui na inauguração de mais uma loja da Adega Brasil. Fabiano, muito bom reencontrá-lo aqui. Tudo bem? Como vai? Cara, tudo começa aqui, na Adega Brasil, porque a gente adora balada, bebida. E o Valdo aqui, ei, cara. Esse aqui é o rei da noite? Rapaz, eu tô aqui com dois grandes amigos, o Fabiano e o Leoberto aqui, ó. Clientes ótimos da Adega Brasil, porque a festa começa na Adega Brasil, conforme ele falou. E segue na noite. Agora, esses dois aqui são baladeiros, viu, Marcelo? Na balada é com eles mesmo. É verdade, cara. Sabe que tá de moda o rei do camarote, né? Não, o rei do camarote é o seguinte, é com ele. Porque assim, o cara tem Ferrari, tem Porsche, aviãozinho e tal. Eu não, fusquinha e tal, mas cara, balada eu gosto. É, e outra coisa, bebida é com a Adega. Isso é verdade, olha, vamos ver aqui, ó. Isso aqui é uma combinação perfeita, né? Os amigos e um whisky de qualidade, Senegra de qualidade. E olha que lindo, um grande presente. Voltado pra Copa 2014, né? Merecido. Olha aqui, ó. Eu apresento com um grande amigo, mas a amizade, a Adega Brasil tem ótimos preços, ótima qualidade
E você encontra... Novidades, né, Leozinho? Onde você encontra isso? Não, eu nunca tinha visto. Isso aqui é, eu tô isso feliz. Aqui é uma embalagem exclusiva para a Adega Brasil. Nós compramos aqui um lote grande, é a chuteira de ouro. E só os craques aqui que, né, que tem direito a essas unidades. Mais ou menos. Mais ou menos. Amizade aqui. Calma aí, vamos indo. É isso mesmo, cara. Mas beleza. Não, tá certo. Vamos mostrar um pouco mais do que foi essa festa. A inauguração de mais uma Adega Brasil aqui no Parque Chapariguim. Tem que estar balado. Vamos lá.